Fala aí, gente. Jean Dolabella aqui, Rafael Miranda. Estamos aqui no Family Mob, agora especificamente falando sobre essa nova série da Zildjian, os K-Suites, né? Que é a linha K misturada com o Switch. Na verdade, o que a gente está acostumado, que a gente sempre usou no nosso set, é o Switch Ride 23. É. Não esse, né, no caso, que esse aqui é uma nova... faz parte dessa nova edição, né, que é a mistura com o K. Mas é o nosso futuro prato. Exato. E aí já tá resolvido aqui, já resolveu entre a gente. Na verdade, a gente já tinha batido esse papo aí. É, exatamente. Né? A gente foi pra NEM no começo do ano, agora em janeiro. E era, eles estavam, né, fazendo o lançamento na NEM. Exatamente. E lá que a gente deu uma testadinha de leve, muito de leve, sem tocar, não foi igual hoje, a gente testou mesmo de verdade. E viu que é isso mesmo. E viu que é isso mesmo. Mas, cara, inclusive o Rafa tem um protótipo do chimbal, fala aí. É. Desse 16 aqui, tem um protótipo, tá escrito prototype aqui. É. Muito esse foda. Ninguém mais tem, né? A gente pegou, quando ele assinou o casil de agora no começo do ano, ele pegou esse lá. É. Eu acho que é uma mistura perfeita, eu falo de verdade mesmo. A linha K já é um pouco mais escura, né? Tem o Dark, do Dark K, que ele é mais escuro mesmo, mas a linha K, no geral, ela já é um pouco mais escura. É, misturado com essa coisa do Switch. E o som é engraçado, porque ele é macio, mas tem muita projeção também. Muito, é. Esse cara, principalmente, ele dá uma... A gente, no Air Crew Talent, a gente não conduz tradicionalmente, falando, né? Não tem ping, né? Tudo cresce high. A gente conduz mais crescendo e ele dá uma... Dá uma chovida, né? Uma liga. Cara, ele e o chimbal também, de 16, incrível. Pelo que a gente faz pra essa aplicação de som. Essas medidas grandes, né, cara? Que a gente tá desde sempre usando ou 15 ou 16 de chimbal. É. Agora, nos últimos shows, o turnê inteiro do Foo Fighters com o Queens of the Stone, né, a gente fez com o de 16. Porque a gente não tem nada na banda que é muito rápido, né? É. A gente não precisa de prato que corta tão rápido. Não precisa daquela ação ali de... Né, então os pratos maiores pra gente funcionam melhor. Dá muito mais liga nos grooves e tudo mais.
opinião, cara, é perfeita, assim. Pro que a gente tá fazendo agora, pra nossa proposta, funciona maravilhosamente bem. E, cara, é um prato absurdamente versátil, obviamente. É. Tipo assim, é uma coisa que dá pra você ver que dá pra usar com qualquer situação aí de pop, grindcore ou... Totalmente. Sacou? Samba, seja o que for. Não é aquele prato duro que quebra rápido, né? Ele nem harsh demais também. É. Né? Ele não é... uma maleabilidade boa. Nem brilhante demais, nem fechado demais também. Bem macio mesmo. Serve pra tudo mesmo. Sensacional.